Comigo. Tá muito apertado, só vem todo mundo junto. Vou entrar no quarto aqui. Tá bem, guys. Todo mundo junto, aqui, ó. Peguei. Tem a box, DT1. Nice, tem que ficar bem. Tem mais um. Matei dois. Nice. Boa. Peguei muito loot. Peguei a medic, hein. Peguei uma parede aqui, guys. Peguei.